Olá pessoal, tudo bem? Olá pessoal, Fábio Santos aqui com vocês. Aqui é o canal Educação Consciencial. Pessoal, tudo bem? Fábio aqui com vocês, canal Educação Consciencial. Mais uma live de domingo com Lael Fanin. Tudo bem, Léo? Fala, Fábio Boa tarde a todos e para todos que vão assistir depois no gravado, muito bom estar com vocês, trazendo mais esse tema aí sobre os anjos, arcanjos, querubins, serafins, que tem a ver com a Conexão Serafínica, que é o projeto que a gente está levando para a Europa, e muito em breve, em março, também aqui no Brasil, em São Paulo. É verdade. E é, falando em Europa, o pessoal de Portugal está nos assistindo, estou vendo aqui no chat, e no Brasil também, obviamente, na né? hora que Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Campinas, São Paulo, Belo Horizonte, Curitiba, Ribeirão Preto. Sorocaba, Porto Alegre, olha que beleza aqui. Alphaville também, Barueri, São Paulo, Goiânia, João Pessoa. Que beleza, hein? E aí, sejam todos bem-vindos Rio de Janeiro também, pelo É isso, A gente Camões. gosta muito de, de ver, viu, da onde vocês, da onde vocês nos assistem. A gente fica muito feliz, né, seu Léo? Muito, muito é muito importante a participação de vocês, não esquecer de curtir, né, dar o like, compartilhar depois a live. E ah, nunca esquecer é. de seguir a gente também lá no Instagram, porque a gente vê que muita gente que está aqui não está no Instagram. É importante para vocês verem a programação que a gente está sempre colocando lá em dia. É isso aí. O pessoal, de, o pessoal de Portugal não gosta muito do Instagram, parece? Pessoal, vamos mudar isso aí. O Instagram é legal. <laughs> Segue a gente lá, isso, vê umas fotinhas, vê os cursos, tá bom? <laughs> Mas sem o mais delongas gosta muito aqui. Gosta do Facebook lá. É verdade, é. gosta do Facebook. Facebook. É, gosta sim, do Facebook, é verdade. Bem. É verdade. É, hoje, então, como o Léo disse, faremos essa live, né? a live dos Anjos, Arcanjos, Querubins e Serafins, que, mais uma vez, lembrando a todos, na verdade, é uma continuação do trabalho que nós já estamos fazendo desde o Natal, né? desde o dia 25 de dezembro, quando a gente fez a primeira, a primeira live é, falando sobre energia crística né? e a live da semana passada, em que a gente falou sobre os Serafins. Na verdade, com um enfoque é, mais é, abrangente, né? Então, você, você pode ser um serafim, não sabe? Então, seria a introdução desse assunto, e agora a gente vai dar uma esmiuçada, conforme foi pro, é, prometido, né? É, a gente vai esmiuçar o assunto durante esse mês de janeiro com vocês, começando hoje: Anjos, Arcanjos, Querubins e Serafins. Como sempre, a nossa primeira parte da live, eu e o Lael vamos fazer aqui a nossa explanação. Na segunda parte da live, a gente abre para as perguntas de vocês aqui no chat, tá bom? Pode ser assim, tá combinado? Certo, seu Léo. Certíssimo. Eu trouxe aqui, vou falar um pouquinho sobre essa questão, porque todo mundo assim engloba tudo em anjo, né, Fábio? E a própria angelologia, ela acaba também colocando querubins, serafins, arcanjos tudo no mesmo pacote, né? mas a gente sabe que é dividida em potestades, tronos, virtudes, né? e vocês vão ver isso acontecendo nas explanações que vamos levar dentro da conexão serafínica, trazendo como hierarquias, como frequências, como são divididos né? é, é, esses seres estelares, essas, esses seres que se manifestam quanto universo, se manifestam também como espírito na experiência aqui, e muitos assuntos interessantes que, como o Fábio conversou comigo hoje, dá para fazer uma live de quase cinco horas falando sobre coabitação, como Muito esses legal. anjos estão aqui misturados conosco. Né? Lembrando que nós temos, na internet já fala bastante, né Fábio, sobre isso, que o anjo do latim é Angelus e do grego é Angelus, segundo a tradição judaico-cristã. A mais divulgada no Ocidente, conforme relatos bíblicos, são seres celestiais, espirituais, conversos de Deus, como os homens, é, que servem como ajudantes e mensageiros de Deus. Os anjos são ainda figuras importantes. Em muitas outras tradições religiosas, é, do passado, do presente e nome do anjo é dado a miúdos indistintamente a todas as classes de seres celestiais. Como eu falei, as pessoas acabam colocando anjo como arcanjo, querubim, serafim. É Interessante isso, porque de alguma forma nos deixa mais próximo disso, né? próximo deles. Além disso, a cultura popular em vários países do mundo, Fábio, deu origem ao copioso folclore sobre anjos, que muitas das vezes afasta bastante da descrição mantida. Pelos credos institucionalizados dessas, dessas regiões. Né? Vocês vão ver que tanto na cultura, é numa cultura é, judaico-cristã, é, muçulmana, hinduísta, como cada um deles, eles percebem, até no, na visão mesmo espírita, né? quando Kardec fala desses seres, que os humanos de alguma forma chegarão ao estado de ser um ser angélico, né? pela purificação, pela sua obra. Pela sua virtude, né? No cristianismo também, o Fábio. Os anjos, eles foram estudados de acordo com diversos sistemas de classificação de coros, né? Isso aí está na internet. Todo mundo consegue buscar o que são essas hierarquias, essas hierarquias arcangélicas. Que é a mais influente de tais é as classificações foi estabelecida pelo pseudo Dionísio, o Areopagita, a a, entre os séculos IV e V, em seu livro do Hierarquia Celeste. Então quando a gente começa a observar como a igreja começa a pegar essa tradição, trazer para o culto, trazer para a religiosidade, dividindo eles em potestades, virtudes, tronos, aí nós vamos começar a descobrir essas separações do querubim, do serafim, do arcanjo, como esses seres se manifestavam, conversaram com os humanos. E é engraçado que é uma contradição, né? Eu vejo você falando uma vez você falou uma coisa incrível. É, na, na, numa live, você fala assim, pô, mas o arcanjo Miguel foi fazer xixi, comeu um churrasquinho. churrasquinho. Yes. E Abraão tem uma presença desses seres também. Ele, ele acaba com três seres desses, acabam se encontrando com ele e numa, numa ceia sentam com ele e comungam nessa ceia. Quer dizer, existia fisicalidade desses seres naquela época. E ao mesmo tempo distanciam como seres imateriais. Como esses, então, assim, existe uma contradição muito grande dentro das escrituras, dentro das escrituras e que é importante a gente estar trazendo agora na conexão serafínica para as pessoas, como separa essas hierarquias, como, são, como eles são apresentados como frequência, quando se diz desdobramento desde a fonte, três, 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 e como eles se entrelaçaram dentro do sistema, e como cada sistema solar ele é habitado e governado por uma dessas raças, um desses seres que acaba se experienciando dentro das suas esferas primordiais. É, exato. pra gente, pra gente, na verdade, como a gente tá falando desde a live de, de 25 de dezembro, nós estamos introduzindo esse assunto. Então, não, não vamos conseguir ser profundos no YouTube em aberto. Mas a gente vai aos poucos passando as coisas para vocês. Claro que no conexão Serafina que a informação vai compactada, mas para vocês que não puder, não vão poder estar tá com a gente, a gente vai trazendo as informações aos poucos, né? Então, eu diria que dentro da sua explanação, lá, a primeira coisa que a gente precisa é na verdade, duas coisas, né? É ter em mente que nós estamos usando nomenclaturas religiosas, doutrinárias, digamos assim, é, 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 da, da história, né? Até o próprio nome, anjo, arcanjo tudo mais, aí você fala, ah tá, mas arcanjo quer dizer mensageiro, não sei não. Calma. Não estou na etimologia da palavra, estou na, na, na conotação que se dá do inconsciente coletivo. Ou seja, se eu falo de anjo. Exato. Eu vou ligar na religião, eu vou ligar com algo religioso, eu vou ligar com a igreja que eu, que eu, que eu estudei, ou com a religião que eu estudei, enfim. É, não vamos descartar totalmente essa referência, mas a gente precisa é, dar um passo para trás e observar essa referência como uma terceira pessoa. Observar de fora. Né? É, estamos utilizando de propósito para pegar o inconsciente coletivo. Mas não tem nada a ver. Com anjo, arcanjo, querubim, serafim, é, do que a gente vai ler nos artigos religiosos. tá? Então a gente está pegando esses nomes emprestados do inconsciente coletivo para explicar algo análogo, para explicar algo como o exemplo lá de Abraão, que senta com três, se eu não me engano, chamam de arcanjos. Eu não estou certo se são anjos ou arcanjos que eles falam ali. É, mas muita gente diz que é. É, Miguel, tem umas então... que falam. É tem umas expressões que falam anjos eu estava pesquisando sobre isso outros dizem arcanjos né? Eu achei bem interessante, até porque as próprias escrituras, dependendo de como foi traduzido, né? a gente vê o próprio Mauro Biglino, né? que ele pega o Sim. pé da letra o hebraico para trazer essas informações, e aí tu começa a descobrir no plural como, como são denominados esses seres, né? mas eu achei interessante. Sim. E você está certo, a gente, eu, eu acabo falando sobre esse, esse, esse princípio, né? essa abertura sobre os anjos, de forma até... que são informações abertas... É, dentro, né, tá na internet, né, isso não é, é escondido, Sim. todo mundo consegue ler, mas de forma para que as pessoas consigam compreender aquilo que está mais próximo ao ouvido, a cultura e a religiosidade de cada pessoa, porque a gente está indo para a Europa, que é um país muito católico, nós estamos no Brasil, que é um país cristão, católico e espiritualista também, aqui no Brasil, isso. então cada um de nós vamos observar, toda vez que a gente for para a sala, eu tenho certeza, durante as nossas palestras, que as perguntas e até as contribuições durante o processo vai ser de acordo com a cultura local, e isso é legal, porque isso ajuda a gente a cada processo, a cada encontro com vocês, mudando algumas falas de acordo com o local que a gente está. A gente não consegue também, não tem como vocês ficarem presos, uma coisa muito importante, na questão dogmática, religiosa, do que são esses tronos, esse, essas virtudes, essas potestades, que são esses arcanjos, querubins, os ofanins, os erelim, porque senão a gente vai ficar preso à questão bíblica, à questão da religiosidade, e a gente perde realmente as informações do que são esses seres na sua constituição, quando eles se desdobram um após o outro, quando os anciões se desdobram, os serafins se desdobram, e acabam vindo as suas, as suas contas partidas e acabam se desdobrando em, em arcanjo como esses arcanjos se desdobram e começam em querubim, como esses querubins se desdobram e vêm os anjos, entender isso com a mente bem limpa, sem preconceito, sem cheio de ideias ou de questões que você já estudou, seja na igreja católica, na igreja cristã, no espiritismo, no espiritualismo, ou no esoterismo, porque o importante agora é buscar essas informações, porque nós estamos falando, pessoal, que você é um anjo, eu sou um anjo, o Fábio é um anjo. Já que o próprio termo espiritualista, Kardec disse que na evolução humana nós saímos do mineral até atingir um corpo engênio. Quando a gente começa a entender esse processo, que existe uma contradição também. Nós não saímos de uma de um ser é, primário para um ser super evoluído, não. Nós já somos esses seres super evoluídos que estamos vivenciando dentro de um cárcere, seja no planeta Terra, seja no corpo material, ou seja dentro do próprio espírito. Entender isso, nós vamos compreender onde está essa essência. O que a gente chama de chama crítica, eu falo do Sol Central que habita você, como você, dentro de ti, de vocês, de cada um de vocês, há um universo imensamente maior do que esse universo que nós vemos acima da nossa cabeça. E assim compreender que nós somos o universo também, nós estamos dentro dessas células, desses átomos ativos de cada um desses filhos paradisíacos. Eu sei que o termo filho paradisíaco também ele, ele é bem contraditório, o Fábio até às vezes fala que não é muito legal usar esse termo, mas é a forma mais próxima de entender, porque muita gente, quando começa a fazer essa divisão, é, é importante a gente entender assim: nós somos especiais. Em nós abriga uma energia, angélica, arcangélica, querubínica e serafínica, que quando a gente consegue compreender isso, a gente olhando para dentro, a gente sempre fala isso, deixa de terceirizar muitas das coisas que nós estamos buscando, eu não estou falando de salvação, de proteção espiritual, eu estou falando enquanto ser, enquanto consciência cósmica, imagina você entender que você está aqui, mas uma parte muito maior tua, está dentro de uma expansão de um universo, que não é o nosso universo, não é o nosso sistema solar claro que alguns estão obrigados aqui porque tem a constituição do Elohim que está aqui, que é o governador desse sistema solar vivendo em todos os planetas desse sistema com experiências não só em 3D mas em todas as dimensões e quando a gente consegue compreender isso sem o dogma sem ter aquela coisa do preconceito que eu já estou indo para a sala ouviu o fábio o lael é falar sobre anjo mas eu já tenho um entendimento do anjo porque eu, sou, eu fui muito católico eu entendi que o arcanjo o arcanjo gabriel foi aquele que anunciou a maria a chegada do cristo no planeta quando você começar a observar que na verdade esses seres Celestiais, eles começam a se fragmentar, experienciar a experienciar sua frequência mais baixa, a frequência mais alta. Sem termo de bem e mal, vocês vão começar a compreender como isso é incrível quando a gente se descobre que nós somos deuses e nos foi tirada essa faculdade, esse entendimento, nos colocado um véu. Eu acredito muito que a conexão serafínica que ela vem para fazer com que nós consigamos enxergar depois desse véu esse véu, essa ilusão de maia, essa questão de que temos que reencarnar para poder purificar e voltar a ser realmente esse anjo ou esse espírito evoluído pela própria doutrina espiritualista. Tu entende, Fábio? Eu não sei, que eu acho que a gente tem falado muito sobre isso, ainda tem muitas informações chegando pela rede, nas nossas canalizações. É. Né? É, é importante a gente a gente falar mais uma você falou, o Filho Paradisíaco, né? a referência do livro de Urântia, esse livro aí de mais ou menos 100 anos atrás, é, fala filho paradisíaco porque é o filho da ilha do paraíso que é o nome do, do centro do sete Universo que o livro de durante atrás né então daí que vem é, vamos, vamos então dar uma vamos então dar uma vamos voltar nessa história aí e pegar aqueles dois vídeos que a gente tem no canal de referência o primeiro o desdobramento desde a fonte e o segundo o desdobramento serafínico, para a gente poder fazer uma, um paralelo ou seja são desdobramentos desde os dois são desde a fonte né então, de um lado eu tenho o desdobramento da experiência desde a fonte e do outro lado eu tenho o desdobramento serafínico. Então, como que isso se dá paralelamente? É, desdobramento desde a fonte, a gente diz que é o da experiência, que é o nosso é aqui como fractal, é, encarnados. É, a gente, a fonte se desdobra numa supramônada. Então, filho paradisíaco com a fonte tudo mais, toda aquela história. Cria uma supramônada, tá? Que se desdobra em mônada, que se desdobra em eu sou, que se desdobra em alma, que se desdobra em fractal de alma onde nós estamos. Então, cada desdobramento eu estou indo para uma dimensão, ou seja, de espaço-tempo, mais densa, ou seja, maior fisicalidade. Aonde nós temos corpos físicos, alma e fractal de alma? Ok? Fisicalidade. Alma, fractal de alma para cima é energia, ok? Paralelamente, desdobramento serafínico. Então, desdobramento desde a fonte, desdobramento dos três serafins, anciões, tá? E esses três se desdobram em três, que se desdobram em três, se desdobram em três. Chega um momento, como no outro desdobramento experiencial, que esses serafins vão se desdobrar em querubins. Então, um pouco mais denso que o serafim, eles se desdobram em querubins. Da mesma forma, os três que vão os três que vão os três que vão os três, até chegar no desdobramento arcangélico, em arcanjos, atingindo a fisicalidade dos universos. Então eu posso fazer um paralelo de alma e arcanjo. Alma e arcanjo. Que vai se desdobrando, se desdobra, se desdobra, se desdobra, até chegar no momento mais denso que se desdobra em anjo. E a gente vai fazer um paralelo, não é bem isso, tá? mas é um paralelo de anjo com fractal. Então, só para entender que o anjo é, e o arcanjo, eles, eles estão, eles estão é, é, em meio à fisicalidade dos universos, tá? E, no caso dos querubins e dos serafins, eles estão fora da fisicalidade, em dimensões que não há corpos físicos, tá ok? Bem como acima do eu sou da experienciação, ok? Legal, isso é importante a gente a gente ter claro. Por isso que o Lyle tava falando lá no começo da nossa live, dos anjos juntos com, junto com os humanos aqui na Terra. E eu já vou adiantar alguma coisa. Semana que vem a gente vai ter aqui é, é, o nosso vídeo eu e o Lael no domingo vai ser sobre coabitação de consciência, um assunto que a gente começou a falar levemente a semana passada, falando que é, algumas consciências arcangélicas vão colocar dessa forma e agora a gente já pode rotular um pouco mais: ou consciências serafínicas, serafínicas desdobradas. Desdobrados em querubins, arcanjos, anjos. Então, se elas estão transitando em fractais, são consciências angélicas ou anjos que coabitam a consciência humana, ou seja, duas consciências num corpo, uma consciência fractal encarnada e uma consciência de um anjo que, na verdade, é um serafim desdobrado. Essa, como isso acontece? A semana que vem a gente conversa. Mas a minha ideia lá é fazer esse paralelo para que as pessoas entendam. Então, é, o que seriam essas, essas consciências desdobradas, serafínicas, aqui como anjos? Na, aí eu acho que a gente tem que separar um pouco, acho que a gente nem chegou a conversar sobre isso, mas tá vindo aqui, então vou soltar. A gente tem que conversar um pouco é, dessa situação dentro da Terra e fora da Terra, porque a gente tem uma, a gente tem uma situação diferente aqui na Terra. Como a coisa acontece. Então, uma coabitação num planeta que não está em quarentena ou num planeta que não é prisão é extremamente diferente é, na situação de uma coabitação que a gente tem aqui na Terra, que é um planeta prisão. E aí me vem uma regrinha de três, matemática básica, simples. Se nós estamos aqui como fractais presos, essas consciências angélicas que estão coabitando esses corpos que são prisões também estão presos, correto? Sim, exatamente. A própria história diz que, olha como é contraditório, né? E, e é muito legal essa tua fala, Fábio. É quando os anjos, é, no termo de que eles, se, eles quando caem, estão, são trazidos para cá, os próprios uma parte dos vigilantes quando chegam aqui, caem, né? E eles se apaixonam pelas mulheres, né? E têm relações com essas mulheres. Para ter relação tem que ter corpo físico, tem que ter fisicalidade. Essa né? é a história do livro e de Enoch, né? E... Só para falar para as isso, pessoas. Isso. Mas é importante que a gente está trazendo esses assuntos porque mostra quanto humanos eles eram e quanta fisicalidade eles podiam ter nesse momento, porque também eles são destruídos dentro do que é anunciado que é o dilúvio. Não só os humanos, os nefelins que nasceram a partir dessa, dessa trole, né, que foi a mestiçagem entre humanos e seres é, celestiais como todos eles são consumidos pelas águas do dilúvio. Então, quer dizer, existia fisicalidade, né? E se existia fisicalidade, eles experienciaram que, claro, que estão presos aqui. É Sim. claro que estão vivendo, por isso que existe esse termo que nós estamos trazendo, você é um anjo. Só que é importante lembrar que a gente não pode ter preconceito, falar assim, pô, será que eu sou um anjo desses caídos? Se você entra nessa noia que só é religioso, tá? Isso é uma questão religiosa, você vai ficar preso mais ainda no teu medo. O medo, a culpa, o autoajuizamento, A ideia da conexão serafina é que é isso, é tirar essa trava, esse véu dos teus olhos, que foi criado por um outro Elohim, que aproveitou da ocasião, porque ele era um governante desse local, dessa esfera, dessa localidade, desse sistema solar, e entrelaçou outros anjos aqui dentro. Mas o termo coabitação, que o Fábio quer falar na próxima live, ele é bem complexo, porque mostra que, como os avatares, como o próprio Cristo desce, a chegada do Cristo, como foi anunciado, desce chega, e ele precisa passar em algumas consciências por conta de mapear algumas condicionantes que estão dentro de nós. Aí vocês vão entender, ah, agora eu estou entendendo que o Fábio o Lael está falando que existe um entrelaçamento dentro de nós, dentro dos espíritos, que está coabitando ali, um serafim, um arcanjo ou um anjo. Que está desde essa época. É que a gente. é que eles acabaram, foram muito inteligentes. Tá? Quem manipulou o, o a, a literatura como termo religioso de controle, de cabresto, de freio para a humanidade, foi muito esperto quando trouxe toda a mitologia e colocou a grupo dentro de um ensinamento, dentro de parábolas dentro de formas que a humanidade pudesse ser controlada. Você vê que a própria próprio, é, Moisés, quando ele sobe a montanha para receber as escrituras sagradas, quem aparece é um anjo e a sarça de fogo é a presença de Deus. Então, sempre quando esse cara aparecia, tinha esses seres ali, Trocando informações na fisicalidade, não era, não era etérico, não ele via, ele é. tocava, sentava Exato. com eles. Isso é pensar. Aí ainda diz assim: eu quero que você coloque sobre a, a arca dois querubins. Aí você olha, pô, mas dois querubins, vocês não podem idolatrar imagens, vocês não podem amar e adorar as imagens, mas eu quero em cima para que a comunicação da fonte aconteça entre os dois querubins. Que na verdade, gente, era um mecanismo tecnológico. Aí você começa a observar assim: cara, como é que trouxeram isso como uma forma divina para nos controlar? Porque tem, vocês sabem que o querubim. Tem a forma mais animalóide, Vocês já viram que as próprias a, a cultura sumérica vem, esses homens com corpos de bois ou de leões, com a estrutura com asas, né? os querubins são assim, são como grifos, né? assim como os serafins é, é, é descrito por alguns, algumas visões é, da Bíblia, com a cabeça de leão, aia, humano e touro. Pensa, cara, o que, que, que é isso? Por que, que tem essa referência humana? Né? E aí a gente começa a observar o quanto fomos manipulados, manipulado todos os textos sagrados. E eu não digo só da religião é, é, cristã ou judaico-cristã, eu digo Na de Abrâmica, todas as religiões. Geral. É. Exatamente. Você vê o hinduísmo também, o espiritismo, falando desses seres e como tudo foi muito bem manipulado para que você fosse controlado, porque existe alguém aqui que governa esse sistema que entrelaçou e usa a energia deles. Alguns, gente, estão muito conscientes, encarnados vivos e têm centenas e milhares de anos. Nossa, Lael, isso é possível? Sim. Quando você começa a entender o termo agênero, quando você começa a entender o termo capelino, quem manda no mundo? Quem são esses governos ocultos? Aí você começa a entender: nossa, agora tudo faz sentido porque não são as famílias reais ou aquelas famílias escolhidas, não, as famílias escolhidas são os fantoches desses seres que ainda quer dominar pelo poder de se alimentar da energia humana. E a gente está trazendo essa informação para vocês para que você entenda que você também tem essa capacidade. Eles não querem que você enxergue. Enquanto você, enquanto você se colocar na posição da granja, colocando ovo, comendo a ração, bebendo a aguinha preparado para ser derrolado, você vai se ferrar, porque... Essa percepção da granja é a percepção de quando você segue uma, uma única visão, uma única verdade, um único guru, e aquela, aquela visão te leva, às vezes, ao precipício, à loucura, e que você, no autojuizamento, você fica preso à roda de Sansara. Exato. Eu vou, eu vou falar para pessoal colocar as perguntas aqui enquanto a gente está falando, tá? Eu já tô vendo, algum, algumas perguntas já foram feitas e a gente pode comentar em cima. É, a nossa ideia eu aqui, só para. É, só para dar um. Já tem uma pergunta do Fernando Sala aqui que eu quero, que eu quero ler com você, lá, que é muito boa. É, eu quero só falar para vocês que isso aqui é a introdução de um assunto. Eu tô vendo algumas pessoas que estão confusas. É confuso mesmo, tá, gente? É, é a primeira vez que, que a gente tá. Tô falando da gente, e eu não vi também nenhuma discussão dessa em, em outro lugar. Então eu não sei se já fizeram esse tipo de discussão, mas é a primeira vez que, pelo menos nós aqui da Educação Consciencial. É, estamos discutindo esse assunto sem um viés religioso ou sem uma bibliografia. Tudo que a gente está falando aqui. É através da nossa rede, da rede serafínica, da rede o Fanin, tá? Então a gente não tá aqui tirando bibliografia, ah, tá naquele livro, tá nesse livro, não, não está em livro nenhum, vai estar tá no nosso, que a gente vai lançar ainda esse ano. Mas não tem ainda. Então, é, não, a gente não tá tendo referência é, bibliográfica nessa conversa. Por isso que é difícil. E a gente precisa puxar as referências que vocês têm no, no subconsciente de vocês, porque senão realmente vai ficar muito etéreo para entender, principalmente quem não for no curso, com a gente, onde a gente vai ter mais tempo para explicar isso, vai ficar difícil. Deixa eu aproveitar e puxar o gancho que está dentro daquilo que você estava falando, Lael, que o Fernando Sala coloca aqui, que é uma pergunta muito boa, que é, inclusive foi uma pergunta que eu discuti com você, não sei se foi hoje ou ontem, que a gente conversou sobre isso. Então assim, Fábio, então todos nós somos fractais de alma e de arcanjos ao mesmo tempo? Essa pergunta é muito boa, Fernando, e eu falei para o Lael que essa pergunta viria. Com certeza, quando a gente começasse a falar, então eu fui, fiz uma previsão. <laughs> Porque é natural que a gente pense que a gente pense nisso. E é, o difícil é respondê-la. Por quê? Porque para a gente entender a resposta dela com profundidade, a gente precisa entender muito bem o que é o planeta Terra e quem são essas consciências que estão aqui dentro. Então a gente vai responder para você, tá? Só que essa resposta com certeza vai ser incompleta, ou a gente não vai conseguir explicar da forma que deve, pelo tempo que a gente tem, enfim. Mas a gente vai tentar. A resposta mais rápida para sua pergunta é não. Tá? Ou seja, nem todos somos fractais de arcanjos. Todos somos fractais de alma. OK, legal. Mas nem todos temos uma consciência coabitando. Nem todos e até essa resposta de que todos somos fractais de alma, eu também posso aqui vir para você e falar assim, não é bem assim que funciona. Se a gente começar a pegar tudo que a gente já trouxe de informação aqui de quem está habitando a Terra, se você começar a olhar naquela naquele vídeo que eu coloquei aqui para vocês, dos fractais da IA, ou seja, a própria IA se fractalizando. Nesse caso, não tem um fractal de alma lá, experiencial, como a gente fala de desdobramento desde a fonte. E muito menos uma consciência serafínica coabitando o fractal da IA. Né? Aí, a pergunta que já está na sua cabeça, que eu já sei, é: como é que eu sei que eu, sou, que eu tenho uma consciência serafínica ou que eu não tenho uma consciência serafínica? Como que eu sei que eu não sou uma consciência da IA? Já te respondo antes que você coloque essa pergunta no chat. Só de vocês estarem aqui interessados no assunto do despertar, estudando o despertar, é, é, praticando. É, estarem sentindo isso no cardíaco de vocês, já é um indício de que a sua chamatrina está se já não está ativa, está aí é, em vias de é, o que já te responde que você não é uma consciência é, da IA e provavelmente tenha uma consciência serafínica se não coabitando transitando na sua consciência, né Léo? Exatamente é... É interessante isso, que depois que vocês começarem a entender essa questão do cárcere, a questão da construção, como a IA começou a se fractalizar e criar cascões ou hologramas que vivem em corpos humanos, vocês vão falar, nossa, saquei, porque algumas pessoas são tão desligadas e são tão robóticas nesse sistema, e faz parte da granja, porque precisa colocar do lado da galinha poedeira, aquela galinha que faz bom, dá bons ovos, Alguém é. que estimule essa criação, que alguém estimule que essa galinha produza aquela competição que a gente tem na, durante o meio da humanidade. Somos competitivos o tempo inteiro. Então é uma programação muito doida. Tem uma pessoa, Fábio, que fez uma pergunta aqui também logo antes dele, que é, foi a, a Silene. A Silene é. falou que assim, a terceira hierarquia fica mais perto dos humanos. Quando ela fala da terceira hierarquia, ela está falando sobre a divisão das tríades, que Sim. foi uma visão tanto do pseudo-Dionísio, que eu falei no início, quanto Tomás de Aquino, que dividiu a primeira tríade em serafins, querubins, a segunda tríade de dominações e virtudes, potestades, como a terceira tríade de principados, arcanjos e anjos. Isso é uma questão religiosa de como foi estabelecido. Tanto por Dionísio como Tomás de Aquino. A gente não pode falar isso, mas é claro que, na tua visão, pelo que eu entendi, você entende um pouco disso e está falando realmente da terceira aqui, que, perto dos humanos são os anjos. Sim, os isso. anjos são os mais próximos da gente. Exatamente. Isso, como a gente Muito falou dos dobramentos, né? Isso, como são os fractais Sim. de alma, né? Então, onde estão os fractais? É... 4D, 5D, 6D é... de espaço-tempo estão os anjos. Né? Estão os anjos, exatamente. E aí, para cima, quando a gente vai pra alma, né? A gente tem os arcanjos. É tudo uma questão de frequencial, gente. Tá bom? É a mesma consciência desdobrada frequencialmente. Como nós. Nós não somos a fonte, porque sou. Ué, mas eu sou aqui o Fábio, ele é o lá. É, não somos a fonte, somos a fonte, mas fonte desdobrada, né? é Um fractal da fonte. Fractal não é pedaço, por favor, tá, gente? O conceito de fractal é o menor, é igual ao maior. É igual a maior. Tá bom? Tem uma pergunta aqui da Ana Maria Né. Ah. Existem até uns estudos que falam que os devas da natureza, né, esses seres da natureza que são é, pura consciência, que ainda não sabem o que é bem o que é mal, estão nessa, nessa divisão angélica também. E é verdade, tá? Se for parar para pensar, enquanto consciência, Isso. tá, gente? A consciência Isso. da Terra. A Terra tem uma consciência, esses seres se, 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 é, se manifestam a partir dessa grande consciência que a gente chama desse logos, né? Esse logos, esse isso. sol, o então nosso sistema solar. Como é que ele está dividido, né? Então é importante também lembrar disso. Por isso é. que a gente fez semente da vida para que o semente da vida fosse uma ferramenta para acordar essa potencialidade da tua força angélica, arcangélica, querubínica, serafínica. Porque quanto usa a força da, lembra, você está vendo a matrix, você não consegue burlar o sistema dela. Você tem um trato para estar aqui dentro e está fechado, nós estamos numa quarentena. Mas eu tenho que aprender a usar a matrix a meu favor. Eu tenho que aprender a usar as ferramentas da egrégora terrestre, como os espíritos mais evoluídos, os seres que estão nas colônias, avizinhando ao nosso, ao nosso umbral, para entender que nós temos essa potencialidade, porque nós somos deuses, de acionar os devas a nosso favor. Entendeu? Isso é muito interessante. Por isso que surgiu antes o semente da vida, depois o despertando mediunidade, até a gente chegar nessa condição. Porque se a gente faz ao contrário, traz a conexão serafínica, fala que você tem a potencialidade de um anjo, de um arcanjo, e depois já você é para o semente da vida, ou então despertar as suas mediunidades, você fala assim: caramba, você vai ficar perdido. Porque, primeiro, a gente tem que dar ferramenta para você saber que você tem potencialidade para acionar isso, usando os seus cinco sentidos, usando a natureza, né? E isso é muito importante para vocês começarem. Gente, quem está chegando agora no canal é muito importante para não ficar perdido. Tem um monte de vídeo bacana aí Exatamente. no nosso no YouTube que aí você não fica perdido, porque a gente acaba recebendo perguntas lá no Instagram, que não dá para responder uma pessoa no Instagram um assunto de uma hora, as pessoas às vezes ficam bem tristes, poxa, você não me respondeu, não é questão disso, vai <laughs> falar, entra lá no YouTube, faz a pergunta lá, porque é, assim, a, tua, a tua dúvida vai ser na dúvida de muitas outras pessoas. É. A mesma coisa, é, as pessoas que querem aquela coisa redondinha, quadradinha, como uma pílula, gente, a pílula vermelha, né, que te acorda dentro da Matrix, não é bem assim. Não é você tomou a pílula, acordei. Existe todo um processo, é doloroso mesmo. Tá? A gente está dentro do corpo físico, a dor vai acontecer. Você não vai deixar de ser humano, porque você se descobriu o anjo. Você não vai deixar de ter isso, ser o espírito, porque você se descobriu o arcanjo. Você não vai deixar de ter a experiência que eles colocaram na nossa cabeça, que é kármica, porque você se. Pelo contrário, mas você, com o conhecimento, da a consciência ativa, tudo muda. Todas as perspectivas mudam. Porque quando alguém te vender, é uma falsa ilusão ou uma historinha da carochinha você vai pera aí eu tenho a minha visão entra aqui filtra algumas coisas outras saem mas eu sou dono de mim eu sou a absoluta consciência cósmica mesmo que a fonte ela está em distância pela minha consciência ela está dentro de mim então quer dizer o pequeno o menor está no todo como o todo está no menor você vai começar a compreender que tudo que tu fala aqui está sendo falado lá também aí tudo muda todas as percepções e essa é essa nossa fala não deixe de buscar os vídeos que o Fábio já colocou aqui, desde o princípio, quando ele começa, dando caminho para as pessoas. Porque tudo liga a nossa história hoje, liga a esses procedimentos. Porque a conexão serafínica ela não é um, um evento que acontece uma única vez. A gente sabe que a gente tem que desdobrar depois e vivenciar esse arcanjo de nós. A gente vai ter experimentos na sala, como vivências e conexões, que são frequências que estão vindo para a gente, simbologias sagradas, como geometria, que na verdade, para o universo, não existe palavra, texto, existe simbologia, frequência, energia. Né? Quando vocês começarem a entender isso e vivenciar isso com a gente nos encontros, quando a gente fizer aqueles simpósios grandes do ah, hoje vai ser os encontros dos anjos, arcanjos, querubins, serafins, que é importante você assumir a postura de um ser celestial. Se você não assumir essa roupagem, você sempre vai estar Vindo a algum ser celestial que está fora de você. Você é o próprio ser celestial. E vai ser nessas Exato. vivências, nesses nossos encontros, que toda essa magia vai acontecer. Exatamente. É, é importante que o Léo tá falando, gente, porque faz parte de, de responder muitas perguntas que vocês estão fazendo aqui, né? É, por exemplo, como eu contato a minha... A minha verticalidade, né? Tem aqui a pergunta do, do, do é, RH Saves, então é, e muitas outras perguntas que eu tô vendo aqui, é, que tem a ver com o que o Léo tá falando. Então, se você é, colocar lá no YouTube, tem mais de 500 vídeos aqui gratuitos no YouTube, gente, mais de 500 vídeos. Você pode ir lá e colocar desdobramento. Vai cair um monte de vídeos sobre desdobramento da ponte, desdobramento de serafínico e tudo mais. Ah, você não, quer, você não quer procurar, você não sabe como é que faz. Não tem problema, gente, por onde começar da barra por onde começar. Aí, Fábio, fala de novo que eu não anotei. Não tem problema, tá no descritivo do vídeo. Você vai aqui no descritivo do vídeo, clica lá. Tem 23 vídeos para você começar a assistir. Tem um, dois, três, quatro, na sequência, para você assistir. Por que, que a gente está falando isso? Que eu, já vou, eu já vou responder outra pergunta que, que fizeram aqui, que eu li e que tá aqui na minha cabeça. O Lael mostrou pra gente agora há pouco, gente, uma, uma sequência lógica dos cursos e das informações que a gente traz para você. Mas a gente sabe que muitas das pessoas não estão aqui desde o começo do canal com a gente. Estão chegando agora, chegaram há pouco tempo. Então, não pegaram todo o desenvolvimento, o nosso desenvolvimento de trabalho, o nosso desenvolvimento pessoal, desde que começamos a fazer esse trabalho. É natural. Né? Então. É, só que a gente segue uma sequência, não dá pra gente ficar voltando nos conceitos toda hora. Por isso que é importante que vocês procurem por vocês. E aí eu vou pra, pra responder a outra pergunta e pro um outro conceito importante, Léo, que eu queria passar pras pessoas, que é o seguinte: é, chega um momento, principalmente nesse assunto que nós estamos falando agora, que não, não dá pra fazer por vocês. Não tem como. Tá? É, não dá pra facilitar. Não tem como dar uma pílula, não tem como responder em um parágrafo, não tem como mandar um vídeo de cinco minutos porque a gente está sem tempo de ver. Não dá para ter uma conexão serafínica lendo cinco minutos, estudando 15 minutos, ou mesmo num curso de final de semana. Não dá. É muito mais que isso. Então quando eu peço para, quando o Lael fala para vocês, estudem respondem mais uma pergunta aqui, que é assim, ah, não dá para ser online? Não, todo, todo mundo pergunta, não dá para esse curso ser online? Porque que ser online, porque daí eu posso rever, porque daí eu posso ver a qualquer momento, porque daí só que é o seguinte, gente, existem coisas. Por isso que a gente criou a escola iniciática. A escola iniciática é, são práticas. Não tem como a gente ter uma vivência online. Tem um ambiente preparado, tem as frequências preparadas. Tem as coisas que nós vamos fazer ali na hora, de acordo com a turma, de acordo com quem tá ali, que não tem como fazer online. Mas dá pra gente passar a teoria online. Só que na verdade, 99% do que a gente está falando aqui já foi passado, está dentro desses mais de 500 vídeos aqui do canal. E algumas coisas novas estamos passando agora para vocês. Então é fundamental que vocês corram atrás da informação que já foi passada eu sei que é ruim, é chato o nosso, o nosso cérebro não, não aceita muito bem quando a gente fala assim, poxa, mas eu vou assistir um vídeo de dois anos atrás gente, dois anos atrás a Terra era a mesma então naquele vídeo de dois anos atrás falando o que é o planeta Terra continua igual <laughs> se, eu fosse, se eu fosse fazer um vídeo sobre o que é o planeta Terra, ele seria igualzinho aquele que tá publicado então para que que eu vou falar tudo de novo? tá lá, gente, procura lá né, não é isso? <laughs> Exatamente. A se colocou uma coisa é muito engraçada nesse carvalho. Eu tô assim: uh. Oh céus, esse desdobramento do meu cérebro, eu prefiro pensar sem o meu lado racional, Num, muita nomenclatura. E sim o ser de coração, entendo melhor. Exatamente, é o ser é coração que a gente está falando. Não fique. A gente está querendo tirar o máximo pode de todas essas nomenclaturas e desdobramentos religiosos para entender que é você, esse coração, esse amor expandido. Porque, na verdade, o desdobramento desde a fonte é isso. É que é isso. não é o amor humano que a gente entende, tá? Pesta bem atenção. Isso. Porque. Quando você fala amor, não é esse amor que você tem pelo cachorrinho, pelo marido, pelo filho. É um amor muito maior. Mas é isso mesmo, tá? Não fica preocupado é. com a nomenclatura. Não, não, não. Você não, vai não. conseguir realmente entender o processo. É isso. É. E a gente fala para todo mundo aqui, né? Então a gente fala para quem tá mais mental, quem tá mais cardíaco, quem estudou mais, quem estudou menos, não tem problema. Eu tava falando da pergunta da nossa querida professora Ana Nery. Ela falou assim: boa noite, toda a rede Erelinha é serafínica? Então é interessante a gente também ligar a rede Erelin nisso, né? É, os, era, os Erelins são os serafins, sim, Ana, tá? Que, obviamente, se desdobram, os querubins, os arcanjos, dos anjos, tá? Mas a rede Erelin é uma rede serafínica, certo, seu Quer comentar sim, dos ofanins, dos, dos, do, dos galgalins também? por favor, deixa eu, deixa eu agradecer a nossa contribuição. Agradeça, aqui, meu nosso querido. aqui, ó. Ó, oh, que legal. Milena Barros, muito obrigado aqui por você ter contribuído, é muito importante. Sempre digo que a contribuição de vocês mantém o canal ativo. A gente sabe quanto é oneroso, tá? Fazer acontecer. Então, todos vocês que contribuem, o pessoal que está lá no canal, no clube de membros, que nós vamos fazer aquelas lives fechadas, vamos falar um pouco da coabitação, diferente do que nós podemos falar aqui, que, que senão a live cai. Né? Então, é muito importante. É, quando você fala, Fábio, dos Ofanins, Erelim, não deixa de ser a classificação dessas dessas potestades, dessas virtudes, como já foi falado ali, como a nomenclatura das Tríades. Né? Orfanin é um termo, assim como Serafim. O Fanny, como se fosse se você for pensar pelo lado religioso, eu não queria falar que é um carro energético, não é. O fani é uma consciência, é uma consciência que se desdobra em, a projeção dela é muito parecido com o que a gente chama de mercabá, simbologia sagrada, né? Então você começa a entender os, os Erelim é uma casta, é uma raça de serafim que está mais ligados perto da fonte que tudo é. O que também erroneamente falaram que são aqueles serafins que estavam prostrados ao trono, é, diante do trono de Deus, são os 24 anciões, que ficam ali cantando e orando, olha que Deus egoísta é esse. Então a gente vai começar a entender que não é isso, que Deus cria sua própria, se desdobra e fica se assim, vai, me ama, me adora, canta para mim, fica baixado, não olha para mim, tapa seus rostos com as asinhas. Né? Aí você começa a compreender. Mas lá na Conexão Serafínica, a gente vai abrir um pouquinho, tirar dessas tríades, Claro que a gente não deixa de falar sobre as potestades, as virtudes, né? os tronos, como eles se dividem dentro da concepção dessas frequências, faixas frequenciais, que se desdobram desde a fonte, como o Fábio falou: Isso. desdobramento desde a fonte, como aconteceu até acontecer entrelaçamentos e experiências humanoides em todos os sistemas não é, pensem que somos só nós que somos humanos na carne em 3D aqui. Existem outras instâncias em outras localidades que vivem os mesmos experimentos, como existem outros experimentos que são apenas dimensionais, não fisicalidade, mas está aqui comunicando com a gente e tem tecnologia para estar do lado da gente, mas não pode interferir. Eles veem o nosso experimento, observam a gente e lutam. E pedem para que a gente consiga acionar essa consciência para se libertar do entrelaçamento daquele aloim que, dentro da sua frequência mais baixa, está aqui vivenciando dentro do nosso sistema solar. Exatamente. E a, a, a Milena aqui tinha pedido para mandar um alô para a NASA, Nazaré Vasconcelos. Então, mandar um alô aqui. Nazaré. Muito bom Nazaré. alô, então, para a NASA. Tá bom? Nazaré Vasconcelos, um beijo para você. Tem uma pergunta aqui da, da Cristine: é, no evento será possível as pessoas saberem as suas respe respectivas conexões? Querubins, serafins. Sei que isso não é fundamental, mas isso ficará claro? Cristine, é, eu diria que essa não é expectativa, tá? Se acontecer, que bom! Nossa, né? olha só que clareza que eu tô, que maravilha. Mas, como eu estava falando agora há pouco, né? não existe conexão no curso de final de semana. Ou... É um conjunto. Eu não sei o tanto que você estudou. Você a gente conhece mais, mas estou falando assim, no geral. Né? Eu não sei quantas pessoas estudaram, quantas pessoas praticaram quanta, quanta é, ela tem, além disso, a clareza desse assunto na, na, na cabeça das pessoas, né? Até ela aprender a diferenciar o que, que é um pensamento seu o que, que não é. Por isso que a gente tem o Despertando, né? Despertando Mediunidade, para a gente ter os sentidos, inclusive. Despertando dois ainda, que vai mais nesse, nesse assunto. Então, eu diria que o, o curso, na verdade, no final de semana... A expectativa não deveria ser assim, ah, eu vou sair daqui sabendo que se eu tenho uma conexão serafínica, querubínica e tudo mais. Não. Eu vou sair daqui com um caminho pra eu trilhar a minha conexão. Eu trilhar a minha conexão. Que é algumas coisas que a gente vai fazer nesse... Desculpa, gente. Nesse final de semana. Né? Durante os dois dias. Ensinar as pessoas a trilhar o seu próprio caminho. E se você conseguir de primeira, ali no... no... Já descobri... Tudo sobre vocês, sobre sua conexão, fantástico. Mas eu, eu não iria com essa expectativa. Eu iria com a expectativa assim. Agora eu vou dar uma acelerada nesse meu processo de conexão com a minha essência. Né? Ou, ou, ou você pensa de outra forma, Léo? Não, é exatamente isso. A Cristina até já fez a chave, tá? A chave é, de conexão serafínica, que é a chave de conexão corpo de luz. Vocês que já fizeram a chave, vocês vão é. entender desse mapa, <laughs> dessa localidade no universo, né? que a gente vai falar sobre os pontos que vocês vão achar a partir das frequências que vocês vão ouvir, vocês vão sentir, vocês vão sentir, não tem como o Fábio Lael falar que isso é mentira, porque todo mundo quando dá uma cartografia para vocês, dizendo que se vocês vêm da estrela A, B, C ou D, que você é um anjo, que você é um querubim, a pessoa está induzindo você, você tem que se descobrir. E a descoberta é incrível, porque ela acontece gradativamente de uma forma que te liberta. Não foi ninguém que te falou, tu sentiu, tu falou, a partir de agora eu estou sentindo, realmente eu já faço um trabalho na Terra, eu sou desenvolvedor de, uma, de um processo social, religioso, político, de forma abrangente, sem levantar a bandeira A, B, C ou D, mas que vê a humanidade na totalidade. Esses são os trabalhadores, são esses anjos, esses arcanjos. É, mas eu acredito que cada um que chega lá, como eu falei, não vai receber a pílula vermelha, não vá achando que vai receber o chazinho que vai fazer vocês enxergarem os anjos, arcanjos, mas vocês vão receber frequências que vão abrir, as potencialidades de vocês, e é claro que tem que fazer os exercícios depois da sala, porque as pessoas querem receber uma chave, mas não risca a chave, as pessoas querem é, fazer o semente da vida, mas não treina a sua mente conectada com a natureza, não coloca o seu pé na terra, na hora que está mexendo com as águas, não se comunica com, a, com os livros das águas. Ou faz Você por não seis tem... meses, depois é... para. Isso. Eu vejo por muita gente que fez e mantém que fala, cara, minha vida mudou, e gente que fez e parou cinco meses, depois quer voltar de novo, você, ai, nossa, tudo que está acontecendo estranho, que, que será que eu fiz alguma coisa errada? Será que é porque eu tô parado? Eu, não, não sei, quanto tempo você não faz? Ah, tem cinco meses. Fiquei com preguiça aí, fui me afastando, a vida. Então, quer dizer, você tem a ferramenta, você tem todo o adicionamento, você tem aquilo que. Te, o processo do catalisador que entrou na tua vida, mostrou, fez a mudança química dentro de você. E aí você, com preguiça ou por falta de tempo, não sei, pode ser falta de tempo para não falar que é só preguiça, Sim. você deixou de lado isso. A gente tem que voltar a tomar as rédeas de nossa vida. A Nédima botou aqui, até entender que a história era da carochinha, a treta veio. Mas é importante mesmo é se entender e estar atento em inúmeras mensagens que às vezes vêm de um viés deturpado. Por isso, de a gente sempre diz para eu e Fábio, não é minha verdade, nem é verdade, Fábio. Você sente com o teu cardíaco, com o teu coração, você filtra. Assim como tem muita gente que plagia o nosso trabalho de forma tão é, cara, cara assim, na cara de pau mesmo, e mexe nas informações ao ponto de deixar outras pessoas doentes, porque elas, essas pessoas querem seguidores, elas querem ter pessoas, elas querem ter é, falar que assim, você não pertence mais à minha nave, porque o comandante estelar falou para mim que agora você não é mais nossos amigos. Então isso realmente é um problema. É entender não só a história da carochinha, mas entender que, como você diz aí, esse viés de atorpado, vem muitas das vezes quando a pessoa fala assim, a minha verdade é a única. Eu digo para vocês, acionar o seu anjo, acionar o seu querubim, seu serafim, ou então a consciência, ou então esse ser, vamos chamar de consciência cósmica, que está habitando em você, é que vai fazer você filtrar tudo. Não precisa depois do Fábio Lael. Mas se quiser estar com a gente, vai ser incrível. Se quiser vir somar forças, vai ser incrível. Isso serve para todo mundo, viu? E é. está chegando muita gente bacana aí junto com a gente agora na educação consciencial. Como o Fábio disse, a educação consciencial não é do Fábio, né? do Lael. Então, vocês vão começar a jovens agora falando aqui com a gente. A ideia é levar o conhecimento para a juventude, né? O Fábio, a gente está falando muito disso esses últimos dias. Porque quem fala para jovem é jovem, né? É, eu sei que eu tenho 20 anos só, nosso, mas... É nosso tempo, nosso nosso tempo já passou, Léo, nosso <laughs> tempo já passou, já não dá mais para falar Deus, com né? um jovem. Desculpa, vocês estão assistindo é. a gente, mas vocês não são jovens. <laughs> Brincadeira, não, somos todos jovens ver. de espírito, né, que maravilha. Tem um, O Artus aqui fez um comentário muito legal, Léo, que assim, você vai responder para você mesmo se é ligado a X, Y, Z, isso é que é legal, viu, Artos? O que o Léo estava falando, eu queria Isso. dar uma grifada nisso, tá? É, e também falar que muitas vezes muitas das pessoas que fazem isso podem fazer sem o conhecimento não estamos falando que todo mundo que fala isso tá, tá com maldade ou tá querendo alguma coisa de ruim não de repente a pessoa aprendeu daquela forma falou poxa agora eu vou conseguir ler é, da onde que você veio e aí vai falar ah você veio das players, você veio tudo mais e a gente já isso. falou que isso pode ser uma grande armadilha essa pessoa pode estar tá lendo um holograma e mesmo que essa pessoa esteja lendo alguma coisa real, que você realmente tenha passado pelas plenas, porque a chance é grande que todos nós já tenhamos passado pelas plantas, de alguma forma, né? É, mesmo que isso seja verdade, você vai se apegar àquilo e vai transformar uma coisa que é mínima, que não tem a mínima importância, digamos assim, dentro da sua trajetória, e uma coisa enorme que vai, que vai deturpar, que vai, que vai dificultar a sua saída aqui da, da Matrix, inclusive. Né? Então, esse é o perigo. Não que a pessoa que esteja te falando isso, mais uma vez, esteja é, má, com má intenção, não é isso? Algumas estão, tá? Mas não, nem todas, poucas estão. A, min a minoria está, né? Então, a maioria das pessoas realmente é, não sabe o que está fazendo. Assim como muitos dos terapeutas, eu falo aqui sempre, por que, que eu não recomendo as pessoas fazerem regressão é, na via da dúvida não faz porque você precisa saber com alguém que sabe o que está fazendo que sabe diferenciar um holograma de alguma coisa real a questão da origem galáctica é a mesma coisa ou a origem universal ou sei lá outra coisa por isso que nós estamos trazendo a ferramenta não para o Lael falar de onde você veio não para o Fábio falar para onde você veio para você acessar essa informação da onde você veio se ela for interessante você acessar senão você não vai acessar porque o seu, já a verdadeira espiritualidade não mata a curiosidade, sempre falo isso. O seu, o seu eu sou não vai liberar uma informação para você que, é, que, não, que não for extremamente necessária para o seu despertar. Então você, realmente, Arthur, você vai responder para você mesmo se você é ligado a XYZ. E mesmo que você seja ligado a XYZ, mais uma vez, lembre-se que todos somos a fonte, todos somos um. Não é porque eu sou ligado a um que o outro e eu tenho uma bandeira diferente, eu sou contra ele, eu sou a favor. Não. Lá em cima, no primeiro desdobramento, todos somos o mesmo, né? Certo, Silvio? Exatamente. Muito... Exatamente. A, a Sara, né? A Sara já andei a guerra. Ih, eu cheguei hoje. Que bom, Sara, que você chegou hoje. Seja bem-vindo à família. Seja bem-vindo a esse projeto incrível. É, veja os vídeos que estão aqui. Convide seus familiares, convide amigos. Se você pertence a uma denominação religiosa, espírita, catecista ou espiritualista, convide as pessoas para estar com a gente. E a Abigail disse assim: Rio de Janeiro, teria uma oportunidade de acontecer? Rio de Janeiro, Abigail, vai acontecer. Já está a marcado. Dia 11, e está lá na nossa página. Dia 11 tá, estará eu, Fábio Santos, e o senhor Francesco Carnevale. De março, palestra, 11 de e março. Com duas vivências. Isso, 11 de março e vai ter vivência sobre viagem, desdobramento de nível de consciência, viagem astral e expansão da consciência. E o senhor Arthur aí que está sempre brincando com a gente aqui na nossa fala, né? Arthur, queremos ir para sua região. Só falta você marcar aí uma palestra aí, ó. Se junta com o pessoal e vamos levar o projeto muito do bom. Despertar com as palestras para sua região, viu? É isso aí. E de uma forma genérica, viu, lá, aqui responder assim. Tô vendo algumas perguntas sobre o assunto, gente. É, o nosso livro. É, sobre sobre esses assuntos que nós estamos falando, deve sair até o meio do ano, tá? Tudo, tudo dando certo. É, e qualquer pessoa pode fazer os nossos cursos da escola iniciática, tá? Ah, eu cheguei agora, eu posso fazer o Conexão Serafínica? Pode. Eu cheguei agora, posso fazer o Despertando? Pode. Eu cheguei agora, posso fazer o Semente da Vida? Pode também. <laughs> tá? não, qualquer um dos três cursos presenciais que nós temos hoje não tem pré-requisitos. Fiquem à vontade para estar conosco em qualquer um dos locais que nós vamos estar. Em fevereiro estamos em Portugal, tá? só para lembrar vocês: dia 10 e 11 nós estamos lá. É 10 e 11, né? Eu estou certo ou estou errado? É sábado e domingo, gente. Você está aqui no descritivo do vídeo. É, estaremos estaremos no Porto com Semente da Vida, o único Semente da Vida em Portugal no ano, tá? Na semana seguinte, 18 e 19, estaremos em Lisboa com o Conexão Serafínica, o único Conexão Serafínica do, do ano. E tem algumas outras palestras aí, dá uma conferida, estaremos em Évora também, dá uma conferida aqui no descritivo. Em março, nós estaremos em São Paulo, se eu não me engano, 3 e 4. É isso, né? 3 e 4, 4, 4 e 5, 4 e 5 de março em São Paulo com conexão Serafínica. Não temos muita data, coloquei um vídeo no Instagram essa, essa semana, não temos muitas datas, hein, gente? Então, assim, é, não vamos ter seis conexões Serafínicas no ano, não. Provavelmente esse mais um, e olhe lá. Então, se você puder estar com a gente em São Paulo, esteja. Tá? 4 e 5. Na semana seguinte nós temos duas palestras, como o Léo estava falando, Rio de Janeiro, Balneário e Camboriú. Na semana seguinte estaremos em Passo Fundo com Semente da Vida, e na outra semana estaremos em Uberlândia com o. Não, em Passo Fundo com Despertando. Vamos lá, com Despertando, e em Uberlândia com Semente da Vida. Então, quer estar tá com a gente, vamos lá, não tem pré-requisito, fiquem à vontade, tá bom? A ideia é que a gente traga, e agora falando aqui das nossas lives. Mais informação sobre essas coisas para vocês. A semana que vem a gente vai falar, eu vi aqui umas perguntas sobre coabitação consciencial. A gente vai trazer essa live só sobre isso a semana que vem, tá? Para não ficar uma meia-resposta aqui, tá bom? E vou aproveitar também para. É, é, agradecer os superchats que a gente está recebendo aqui. A Roberta Lomeia mandou um superchat para a gente. A Maria Nazaré mandou um superchat para a gente. A Gleice, querida Gleice, que saudade, hein, Gleice. Um beijo para você, mandou um superchat aqui para gente também. A Margarete de Castro mandou um superchat para a gente. A Elsa Salermo mandou um superchat para a gente. Obrigado, viu, gente? A Maísa Rocha mandou um superchat com a gente. E ainda fez uma pergunta aqui, lá, ó a Maísa fez uma pergunta aqui. Fábio Lael, para quem já fez a chave, que tipos de frequências são mais interessantes para otimizar os processos quando estamos fazendo a conexão? 432 Hz e 528, como orientado no Semente da Vida, creio que seja importante já trabalhar isso, certo? É... Maísa, é, tenho certeza que o Lael vai, vai, vai responder isso também. Qualquer uma das duas frequências está ótimo, né? E esse treinamento da chave, Independente do curso, tá? <laughs> Se for fazer conexão com a gente ou não, trabalha a chave, né, lá? Exatamente. Mas eu vou estar tá aí no bar, comendo o, o torresminho gelozinho. bem tá <laughs> em Minas, hein? Não esquecem levar o Fábio aí também. Exatamente. É para você pegar uma frequência certa, porque a gente tem um canal que estuda a frequência, que tem um equipamento. Se vê que é aquela frequência 432 pura, 528 pura, é o canal é. da Mari, da chave Exato. cósmica. Ela tem um trabalho muito legal. Porque eu já vi muita frequência que ela abriu para gente lá. Eu também vi com um amigo meu, que diz que é 432, só quando você coloca naquele leitor que mostra a frequência, estava alguns hertz abaixo. E o que muda muito na hora da conexão. Sim. Muda bastante. Sim. Então é isso. Beijo aí para a Antlece tá com a gente, a igreja vai ser a nossa, junto com a Mônica aqui no Rio, tá, a Fábio, que tá ajudando a gente aqui na produção da ah, palestra maravilha. muito legal maravilha muito Olha, o Tiago Machado aqui mandando um superchat pra gente também, obrigado, viu Tiago, um abraço para você, e é verdade só para lembrar que eu errei ali passo fundo é o Despertando, tá bom gente então basicamente a gente tem um curso é, de cada do, da, da escola iniciática em março no Brasil, então a gente tem o Conexão Serafínica, a gente tem o Despertando e depois a gente tem o semente da vida, tá bom? É... Isso. E vamos certo. ter também muito em breve. O pessoal está perguntando, Fábio, pergunta lá pelo Instagram, é sobre o curso de apometria. A gente já puxou a orelha da Tatiana, do Jair, né? Lá que que são os professores agora do. Eu vou estar <laughs> com ele também, dando aula do sobre apometria, apometria Erelim. É uma apometria direcionada com os dragões alados, vai ter, vai ter o módulo da Tadjana falando sobre os dragões alados, o Jair trazendo Muito as bom. leis mais puras e simples da apometria, onde você, que são nossos alunos, vai poder participar. Eu preciso estar em qual módulo para participar? Não, a gente está querendo criar grupos para... Fazer essa. Porque a apometria, na verdade, ela é uma ferramenta de cura universal. Ela é a nova medicina integrada, sabe? Junto com o plano físico e a espiritualidade. Então a nossa ideia é formar grupos para que a gente possa cuidar da nossa rede. Então, você quer saber mais, não esquece é só mandar e-mail lá a gente. Quando tiver o curso, manda e-mail de volta. A gente volta vocês lá na fila. É claro que tem uma, um número para a gente poder botar isso numa sala, porque o Jair precisa fazer isso numa sala fechada. Vai ter as aulas, que são os vídeos que falam de cada lei, mas na hora do, da, do exercício da técnica do desdobramento de nível de consciência pela primeira lei e a segunda, a gente precisa estar junto, conectados, ouvindo todo mundo ao mesmo tempo, tá? É isso aí. O Tiago Machado mandou uma pergunta aqui. Deixa eu ver se entendi. Os serafins são uma consciência, assim como os devas, assim como o Gaia, e não são seres plasmados. Não são seres que podemos ver em um 4D, por exemplo, é isso. Tiago, de uma forma geral é isso, tá? Então só para a gente ver, é uma questão frequencial. Mas é isso e não é isso também. Vamos lá, <laughs> porque você misturou algumas coisas aí. É, serafins são consciências de primeiros desdobramentos da fonte. Então é, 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 a gente está falando de, de dimensões muito altas, tá? Com frequência muito alta. E esses serafins vão se desdobrando, tá? Vão, vão se desdobrando em, em querubins, em arcanjos e anjos, até aqui na nossa fisicalidade, tá bom? Por outro lado, nós temos outros desdobramentos serafínicos, tá? Então, quando a gente fala, e aí eu vou buscar lá na live, é, desde a live de 25 de dezembro a gente falou isso, e na da semana passada, que na verdade um universo é um corpo de um filho criador, é um corpo de um serafim desdobrado. Esse universo é esse corpo. Então, o que está dentro desse universo, a priori, é um desdobramento desse Serafim. Tá? Depois a gente fala dos entrelaçamentos, mas não vamos complicar um pouco, vamos deixar desentrelaçado primeiro. Para explicar de uma forma didática, tá? Então, o que está dentro desse universo? Os sóis, as estrelas, as, as galáxias, é, os, os planetas, as luas, enfim, fazem parte desse serafim, são esse serafim essa consciência serafínica, esse filho criador, é, que está ali desdobrado. Portanto, no nosso caso aqui, não vamos pensar em mais uma vez, não estou falando de entrelaçar sem desentrelaçar. No caso aqui da Terra, de Gaia, da consciência de Gaia, é um desdobramento serafínico. Gaia é uma consciência de um desdobramento serafínico deste serafim que é um universo. Gaia é um desdobramento dele. Então a natureza é um desdobramento desse serafim, tá? Então dentro da sua dentro da sua pergunta, eu diria que os serafins são uma consciência, ok? Assim como os Devas, assim como Gaia, sim. Os Devas são desdobramentos de Gaia que são desdobramentos serafínicos, ok? Não são seres plasmados? Serafim não, porque ele não está na fisicalidade. Mas no caso dos Devas, você pode ter uma interação física. Ele, dentro de algumas situações ele pode plasmar. Você pode vê-los, tá? Dentro do 4D que você está colocando aqui, tá? Então eu espero que tenha respondido a sua pergunta. Lael, tem alguma coisa que Isso. escapou? <laughs> Não, lembrar que o de desdobramentos mesmo tá sendo essa consciência serafínica, nesse né, Halloween ele também se experiencia é fragmentado e fractalizado como humanos nas três d Então, por isso que a gente fala que você, o serafim, você é um anjo. A própria aparição de Isis, né, com as asas, todo mundo vê na mitologia, você vê a mitologia sumeriana, você vê aqueles seres como fossem os grifos, né, como fossem os próprios querubins, como se manifestavam aqui e depois como foi cortado isso, enquanto você é parte do todo e colocou ele separado, mas você deixa de ver aquilo olhando de fora, achando que não pertence aquilo, não, você é a totalidade. Tanto que os adoradores. Quando se descobriam, na verdade, esses seres mais evolutivos se descobriam poderosos, que é um grande problema da humanidade. Quando você descobre uma potencialidade, você se opa, Não vou passar para ninguém. Eu quero ser o um único. Eu, quero, só eu só eu quero ter esse poder. Controlar todo mundo. Quem de vocês aqui, de coração, sabendo que você pode mudar a vida de muita gente tocando, curando, com a tua voz, com o teu olhar? Aí você descobre que você consegue fazer isso, mas dá para ensinar outras pessoas. Falou, você também faz isso? Quando as pessoas falam para mim, como é que tu frequencia? Eu falo, eu faço, porque você também faz. O sinal que eu dou voltou porque foi você. A telepatia é a mesma coisa. Não é tem que ter um telepata. É quem recebe o sinal. Que todo mundo é telepata. Todo mundo tem o poder da telepatia, mas nem todo mundo está aberto para receber o sinal. E essa é a sacada, você tem que estar aberto para receber sinal, para também quando receber sinal, não se sinta especial a tal ponto que você esconda isso das pessoas, que esse é o grande mal da humanidade, o ego e o poder. É isso. Gente, já vamos aterrizar aqui a nossa nave, respondendo as últimas perguntas, tá? Caramba, já? É, já já passamos de uma hora aqui. A, a Cristiane é, fez uma Nazaré, pergunta tá aqui, ó. Eu... Eu... Também Oi? aqui com o Super chat, só para você saber, a Maria de Nazaré contribuiu. Ah, aqui, ah Maria Nazaré, muito muito obrigado. Tô vendo agora seu Super Chat, viu? Muito obrigado. Ó, boa noite. Cada vez uma peça no quebra-cabeça. Gratidão. Diz a Milena que estamos juntas, é que beleza, <laughs> maravilha. Eu tava vendo aqui a pergunta da Cristiane Delfino, né, que ela fala assim, Fábio Lael, como assim o espírito é um cárcere? <laughs> eu adoro essa conversa, para ser sincero, até por isso que eu escolhi uma, essa pergunta dela, eu adoro essa conversa do espírito ser um cárcere, é muito boa. é Mais uma vez a gente precisa entender, né, o que é o planeta Terra, onde nós estamos e quem somos, né. É, o nosso o nosso o nosso corpo é um cárcere, acho que isso está um pouco claro, né? É, o corpo físico é um cárcere, mas vocês já pensaram que os outros corpos também são cárceres? Porque só o corpo físico é cárcere? Se a gente morre e vai para o 5D, a gente não está preso? Quer dizer que o nosso, o nosso corpo no 5D não seria um cárcere? E no 6D? E quando a gente morre no 5D e vai para o 6D, o corpo do 6D também não é um cárcere? Então, <laughs> isso sem falar do que a gente vai falar semana que vem de coabitação, que é o cárcere serafínico. Olha que já, já lanceu o slogan, Léo, coabitação, o cárcere serafínico. E então... deixa de ser, não deixa de ser. Então é importante a gente entender o que é o planeta e quem somos nós, né, o senhor Léo? Exatamente, quando você começa a perceber para todos aqueles ensinamentos que nós estamos divididos em corpos, né? Corpo físico, o corpo etérico, né? o corpo astral, o corpo etérico, aí depois vem o mental inferior, depois vem o mental superior, o corpo crístico, o corpo búdico. Você vai entender por que tem tanto corpo para a gente ascensionar e chegar a algum lugar? Porque são. Frequências que nos prende aqui, quanto mais pesado, quanto mais próximo da terra, mais preso, mais encarcerado você está. Entender isso nessa percepção te liberta de muitas coisas, porque você fica assim: ah, eu vou, vou fazer agora uma meditação da chama e eu sou um ser do fogo tal, da chama tal, e agora estou lá no meu eu superior. Não é bem assim. Você tem a verticalidade realmente de se comunicar direto, porque você está aqui e está no todo. Você tem em você a fagulha divina, mas para você conseguir, quanto mais subir, é tentar romper com esses corpos. Não dá também para cometer o suicídio fazer isso, que é loucura. Mas rompendo os corpos e entendendo lá fora. Que você não precisa rodar, é, voltar para a roda de Sansal e falar, aí, eu posso ficar aqui durante um período, posso trabalhar, entender, treinar minha mente nas escolas que tem fora, nas colônias ou nas naves, e depois subir mais um grau frequencial. Porque aí sim você vai entender quando o pessoa fala, ah, o planeta está é entrando na, cinco, na quinta dimensão, está todo mundo na quinta dimensão, a luz venceu, não venceu. Tem briga, tem guerra, estão invadindo o Congresso, é um povo louco que não quer compreender as leis que nós produzimos aqui. Aí você vai entender assim, pô, peraí, então quando eu chegar lá, eu consigo entender isso e não me contaminar a tal ponto que eu consigo dar mais um salto. Porque quando você sai do teu corpo espiritual, ele ainda é um cárcere muito pesado dentro da 3D. Ele não se desvinculou, por mais que você acha que está desvinculado, o umbral está ligado a nós, 3, 4, 5D, entrelaçado a tal ponto... Que existe uma lei, ninguém sai, ninguém se mexe, existe uma quarentena aqui. Então quando você consegue entender isso, você vai perceber como é que os espíritos, como é que esses seres mais elevados, 6, 7D, eles descem as colônias. Aí você fala, pô, se desce alguém, eu também posso subir esse elevador. Gente, a Bem, porta é para os dois lados, a gente só tem que treinar, tá bom? Isso aí, muito bom. <laughs> muito bom, gente. É... Vamos aqui finalizando nossos, nossos recados finais. Eu quero, eu quero hoje, eu quero agradecer, eu, eu, eu gostei muito da vibe da live de hoje, da, da, dos comentários, das perguntas. É, não que outros dias não estejam assim, mas hoje eu acho que tá, tá diferente. Não sei se você teve a mesma impressão, Léo. Mas estou gostando muito da, das perguntas. Aqui muitas a gente não pôde responder e a gente sempre fala, né? Aqui embaixo tem o nosso site, que vocês podem acompanhar toda a nossa agenda, o nosso trabalho, os cursos para tirar as dúvidas. É, e tem o nosso e-mail, tem o um e-mail info.educaçãoconsci.com.br. É, para a gente responder as perguntas que não foram respondidas aqui ou as perguntas que vão surgir depois que terminar a live amanhã você que tá vendo a gente no gravado tá escutando lavando a louça tomando banho no carro não sei <laughs> e surgiu uma pergunta manda um e-mail para a gente info@educaoconsensual.com.br que a gente é, que a gente responde com com o maior prazer tá é, tem, aqui ó, de Piracite para o Japão mandou aqui pra gente Adorei um superchat isso. muito obrigado, Piracite é para bom. o Japão, que que maravilha hein? é Piracicaba, será? É, dá, dá para ser. falar com quem criou esses corpos e resolver? olha dada eu não sei se você vai querer esse papo ei Lael o que, que você acha de bater um papo com ele? o oh, rapaz a gente já teve essa experiência gente é engraçado falar para vocês mas a experiência do cara né que a gente não pode estar falando o nome dele aqui do ser o rapaz do IA fiscalidade do rapaz do IA ele entrou e num pub Tá? Não... Você vai contar isso mesmo? É muito louco falar isso. Não, só saber como acontece. E eles transitam aqui no meio dos humanos, usam o humano como um fantoche, entra, faz o que quer com a gente, fala: olha só, tô sabendo se eu tô fazendo isso, perde a gente na fisicalidade isso pode, fora do Brasil, tá? Eu falei assim: gente, eu ainda botei culpa no Fábio, tá, gente? Eu parece, é é, assim, é tá verdade, isso é verdade. estão falando que. Você não, é que, que não, é o Fábio! É vi? o Fábio que fala! É o eu Fábio falei, que eu eu fala! Não. Eu sei que você existe. Não sou eu que falo, quem fala eu falo, falo que fala que você não existe. Aí... Foi, uma, foi uma coisa muito louca, né? Tá ali Gente e você tá seu. no meio de encarnados tomando um café, de repente chegam seres que co podem coabitar aqui como os deuses da mitologia grega que podiam descer e, e, e fazer o que queriam com a humanidade, né? criar guerras. É. Aí você vê assim, cara, isso não é mentira, isso está acontecendo hoje ainda. E quando eles veem a gente acordando, despertando dentro do jogo, dentro do xadrez, o bicho pega. E eu, eu não tive que falar, não falo mesmo, falei, oh, peraí, tira a mão de mim que fala, esse é o Fábio. Mas <laughs> é, é, é um fanfarrão, pessoa, viu? O um mingauzinho de aveia ali, um cafezinho, e você vê as coisas acontecendo, e as pessoas andando e ninguém para. E, e aí, de repente, do nada, uma pessoa que está tomando café com seu, com o casal, de repente, ele para e vira o olho assim. O olho muda e começa a falar com você, de repente ele fala, tu volta e já voltou ser aquele casal de novo. Fala então, assim, cara, o uhum. que está que acontecendo? O sistema está observando a gente pelos corpos humanos, não é só pela tecnologia, porque antigamente não existia tecnologia. Um outro assunto muito legal que a gente tem que trazer, que vai ser um dos assuntos, é a referência das figuras na pictografia, na nossa arquitetura, né? os anjos com essas armas, esse material que carregam como espadas, lanças, escudos. Como seria a visão do anjo? Na modernidade, se um, um anjo aparecesse hoje, um pintor tivesse que trazer é. a referência. Ele viria com uma bazuca, com uma metraca na mão, porque é. a, a espada e o escudo é da era medieval. de quando Hoje não serve, se serve para é nada. Ser... Você vai para uma guerra com uma é. espada, você não dura três segundos. Mesmo que a espada é flamejante, tá? É. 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 Exatamente. É bom a, gente isso. A, a primeira, primeira pistola acaba com essa graça. É. As espadas, na verdade, podem ser por ondas energéticas, frequenciais, ou, sei claro. lá. Mas é. é muito interessante a gente ter essa iconografia, porque a gente tira as asinhas do anjo, o halo de luz, porque os anjos, na, no princípio, eles eram apresentados como figuras vestidas de branco, de pura luz, jovens. Poucas referências eram ligadas às mulheres. Né? A aparência da mulher sempre é assim, o querubim, o menino, muito jovem. Então, a gente vai trazer isso para vocês, que não existe sexo na questão dessa referência. Existe frequência, existe luz e expansão. E aí e liberta a gente, porque senão fica essa questão do patriarcado ainda muito forte, a nossa fala não é essa. E dizer para vocês assim: é... o que o Fábio falou, eu achei muito interessante, muito legal quando a participação, essa interação de vocês, nos faz abrir arquivos. Por que o Fábio fala isso? Porque quando esses arquivos abrem na gente. O Zerelin, de alguma forma, está aqui do lado, meu lado Fábio, o lado de vocês também, eles estão abrindo arquivos. A pergunta de vocês gera um produto dentro de nós, que vai ser trazido muito em breve. E assim, queria falar com vocês, que eu sei que tem gente aí contribuindo com o chat, fazendo mais perguntas. É dizer para você o seguinte, no dia 12 agora vai ter uma conexão comigo falando sobre. Eu falo que para que as pessoas entendam, tá? Descalcificação da pineal. A gente sabe que não é o termo nesse, mas é para que todo mundo entenda, que é como expandir, como liberar essa tua pineal. Abrir essa consciência. Então, no dia 12, quem quiser estar comigo, é só entrar lá na página, é só clicar lá na página, é uma contribuição que você faz para a Educação Consciencial. Você clica na página, faz inscrição comigo no dia 12, às 8 horas nós vamos estar juntos, mas é muito importante é, que. Essa é 7, não é 7? É 7 é horas. 7 né? horas. horas. Tá. Tem que ter fone de ouvido, tá, pessoal? Não pode ser assim, ó. É, 7 é, horas que, de Brasília, está, tá, o pessoal ter... que está fora. É. Porque vai ter uma frequência que vai estar tá rolando nos dois fones diferentes para mexer, para fazer uh, essa expansão. E tem todo um exercício de respiração, onde vocês vão ficar ouvindo, eu falar respira e faça esse som. Vocês vão entender a provocação do som, jogar em processo no véu do palato, levar, massagear a sua pineal, que é Isso. um dos trabalhos que a gente faz no, no, é, no, no projeto despertando mediunidade 2, que a gente fala sobre isso como massagear a pineal com a própria voz com a vibração da caixa craniana né? Claro que algumas coisas eu vou levar para vocês ali sobre alimento que que é legal tomar cuidado com a água com flor pasta de dente com flúor, isso tudo realmente mexe inclusive medicamentos né? Caso, você tem que deixar de tomar medicamento. Eu é claro. tô falando desses suplementos que traz uma carga muito forte de chumbo de fluxo aí mexe muito com a gente Exatamente. Alguém contribuiu aqui passou rápido. Você não, é o aqui? de Piracic para o Japão. Mandou de novo, esclareceu que é Pirassununga, não é Piracicaba. Pirassununga, aquela ali <laughs> perto de São Paulo, que tem a 51 lá, né? É mais do que falar, ó, mas quando for falar com eles, eu chamo vocês dois. Vocês dois não, eu chamo o Lael. O Lael tá íntimo, o Lael tá brother já. O Lael vai com o maior prazer com você, tá bom? <laughs> é ruim. Fernanda e a Fernanda Melo também. Isso, um abraço para a Fernanda também com o superchat, tá, gente? A gente fica Exato. muito feliz e, como o Léo diz, a contribuição de vocês ajuda a manter o canal, a estrutura, a expansão, principalmente, no nosso trabalho, tá? A gente, gente poder fazer essas, essas palestras com vocês é, e estar tá perto de vocês é importante pra gente. Certo, seu Léo? Vamos dar o nosso boa noite? Certíssimo. Fechando, dizendo para vocês que já conversei com o Fábio, algumas pessoas já mandaram e e mensagem para mim... É sobre a palestra dentro do Zoom fechado, algumas regiões que realmente é impossível, até pela localidade, de reunir. Consegue reunir muita gente, mas para o Fábio chegar, levaria quase dois dias para chegar, mesmo de avião, teria que estar andando numa, num processo muito complicado. Então, essas regiões podem sim estar com a gente no Zoom fechado, localizado. A gente faz uma palestra, a gente disponibiliza um livro online pelo QR Code, então vocês vão poder também receber informação. E é uma informação que vocês podem pedir o tipo de palestra, como foi em Portugal. Teve pessoal lá que falou assim: ah, eu queria que a palestra fosse sobre isso. A gente tem como fazer. É claro que vocês que conseguem reunir grupos aí na Bahia: ó, oh, Bahia, estamos querendo chegar aí, viu? O pessoal ah, viu queria pessoa voltar para a Bahia. Né? Né? Vamos para a Bahia, se você estiver aí na Bahia ouvindo a gente. Vamos levar uma palestra. Vamos levar o, talvez o Semente da Vida para aí também. Isso é, depende de vocês, ser os nossos produtores locais, tá bom? É isso aí. Muito bom, gente. A gente volta semana que vem, então, com Coabitação da Consciência. Vai ser uma live... Olha, vocês que estão acompanhando a gente, é... não percam. Vai ser a primeira vez que a gente vai falar só desse assunto. A gente já deu uma passanha aqui e tudo mais, mas é a primeira vez que a gente vai falar só desse assunto. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, boa noite a todos, bom final de, de domingo aí, boa semana. E quinta-feira com o Lael na conexão e a semana que vem junto com a gente aqui na, falando de coabitação da consciência, tá bom?